Renamo, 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 Renamo. A minha esperança é com Renamo no poder. Tudo vai melhorar. Hoje com a democracia, eu já sinto a energia. Lusso fumo mate. Malawi, com Moçambique, qual é maior? É Malawi ou Moçambique? Moçambique! Então por que Malawi tem melhores estradas? Por que Malawi tem melhor escola? Por que Malawi tem água nas torneiras em cada casa que há? Por que a vida no Malawi é mais barata do que aqui em Moçambique? Quando Moçambique é maior e Moçambique é mais rico. Sabe por quê? Não. Porque nós não temos governo. Temos ladrões e temos assassinos. Com o governo da Renamo, vamos prender esses malandros, todos esses bandidos. A começar pelo ministro do interior, o senhor Basílio Monteiro. Porque os polícias dele são assassinos. E em vez de proteger o povo, são assassinos. Nós queremos colocar todos os ladrões na cadeia. Porque o lugar do ladrão é em casa ou é na cadeia? Jogador e ser árbitro. É possível num jogo de futebol você ser jogador, ser defesa, ser guarda-rede, ser meio-campista, ser avançado, mas também ser juiz de linha e ser árbitro? Não! É possível? Não! O senhor Basílio Monteiro deve escolher. Se quer ser jogador, concorrendo para a Assembleia da República e sendo chefe da Brigada Central da Prelim, ou então se quer ser ministro do interior. Ele não pode estar a mandar na polícia para bater as outras pessoas que estão a concorrer em igualdade de oportunidades com ele. Isso é batota. E nós aqui em Moçambique não queremos nem batota, nem malandrice. Nitapenda letio, minani avota usu.